família Copreta, filho todo de apróprio, ó. Um, dois, três, eu. Garoto. Você quer fazer um manequim teatro? Chama pra peça com essa teta, esse nome de palhaço. Gente, vem ver a nossa peça aqui no Teatro Miguel Falabella. Vem agora. É o último dia da Boca Andrade, não é a Bianca Rosa, não, é da Boca Rosa. Vem, gente. Consegui mudar o quê? O que ficou. Vai, eu não sei o que eu só penso em você. E aí, como está? Nem desistir, nem cantar. Agora dando paz. Estamos em... Gente, eu falei ontem pra vocês que ia apresentar todo o elenco por hoje, os atores meus maravilhosos. Ferreira, eu faço invicta no com os alunos do colégio da disciplina e me segue no Instagram, arroba Maripa Ferreira. Beijo! Vai, garota bonita! É, Bruna Grifal, gente, eu faço a Jéssica. Ela puta. É famosinha, já. Já não tá valorizando que essa teta aí, né? É Pedro Vaz, eu faço a base do Gertrude. Ele é no Instagram é Pedro Campos Vaz, segue lá. Ele é muito maravilhoso! Gente, espera que rolou um ciúme aqui, que ela também é muito boa. E ela sou ruim, que eu falei que ele é bom, mas não falei que ela é boa. Obrigada, gente! Você, gostosa? Oi, eu faço a Gabi da peça. Meu nome é Clara Antonini, meu Instagram é Clara Antonini. E essa maquiagem ela aprendeu com? Com a Boca Rosa. Graças a Deus. Oi, gente, eu faço a Jocilene na peça. Não sei definir o que ela é, mas me sigam no Instagram, tá bom? Underline Carolina Rosa. Beijo pra vocês. A risada, a risada. Você definiu que eu sou na peça, tá? Eu sou a piranha que não pega ninguém, mas que é pra todo mundo, mas que é sem noção, chata, sem noção e chata. Oi, galera, meu nome é Luan Veloso, eu faço Léo na peça. E eu queria que vocês me seguissem no Instagram, meu nome é Luan Veloso S, meu Instagram. Não é isso não, mas meu Instagram é Luan Veloso S. Fala, galera, eu sou Felipe Castro, eu faço Alex! Um dos alunos do Colégio Santa Disciplina. Alex! Caras, eu vou falhar! Arroba Cleo Castro! Oi, eu sou a Thaís, eu sei definir o que eu sou, eu faço uma transgênero na peça, eu sou a Isa, vem assistir a gente, vem. Só que Thaís, você não Thaís, sabe se é mulher, se você é homem, se você é homem, se você é mulher. Eu sou os dois, eu misturado assim. Sou Juliano Lobreiro, eu faço... Libriano. Invisível, sou Libriano também, meu Instagram é J_Lobreiro. Aê! Olha só, Laura, eu faço Renatinha na peça e meu Instagram vai estar aqui embaixo pra vocês seguirem. Vem assistir a gente. Fala. Oi, gente, meu nome é Madu Costa, eu faço a mendiga na peça. Meu Instagram vai estar aqui embaixo. Foda-se, vai continuar. Vai. Olá pessoal, eu sou Iago Leal, né? Como todo mundo tá falando, o meu Instagram é Gabriel Iago junto, Iago com Y, meu WhatsApp é... Olá, tudo bom? Olá, gente, eu sou o Indy, eu tô falando de novo porque ele esqueceu de escrever meu Instagram. Tá aqui embaixo, ó, aqui, ó. E se foi? Gente, eu sou a Ana Paula, irmã magra da Jubola, essa nojenta. Me segue aí no Instagram. Beijo pro meu marido. E aí, gente, meu nome é Patrick Arruda, eu faço Carvalho na peça, o Colégio Santa, os alunos do Colégio Santa Disciplina, e quero que vocês venham, meu Instagram tá aí. Alô, pessoal, eu sou o Ricardo Klein, faço o professor Dantas na peça, e segue aí, @ Ricardo Klein no Instagram, beijo. E aí, galera, eu sou o Gabriel Chein, eu faço Beto aqui na peça do Colégio Santa Disciplina, segue lá, beijo. Gente, vocês não fazem noção. É a gorda sem peito sem bunda. É uma gorda sem peito sem bunda. Meu amor, meu peito aqui, meu amor. Tcharam, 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 tcharam. Peça, eu tenho minha mãe que me arruma, que faz as coisas. Aqui eu fico catando as pessoas. Fico, você hoje, você me arruma? Aí hoje o menino me arruma. Aí outro dia outra menina me arruma. Eu tenho ainda minha amiga que ajuda a montar o corpinho. Tem que botar um feitinho, tem que botar a bundinha. Vai, fecha. Tô transando, mas não tô fazendo nada com a minha irmã. Vai! Não entre, pode! Não entre! Vai! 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 Vai!
Gente, vambora, vai começar em 2 minutos a peça, hein? Pelo amor de Deus! Será que dá tempo? Pouca coisa pra saber isso. Será que... Vai botar aqui, tem que abrir. Vai! Gente, meu nome é Lucas César, eu faço Daniel, o puto sensor da disciplina. Vem assistir a gente 6 horas aqui, de quinta a domingo, até o dia 28. Não. Faltou o Leozinho. Fala aí, galera, eu posso ficar do meu nome, era na cidade, então vem. Ele é o protagonista, meu bem. É o protagonista, meu bem. Beijo. Olha como é que ele é maravilhoso. Gertrudes. Gente, tem prazer maior do que você peça com essa garota que tá filmando? Não tem prazer maior. Ai, lindinho. Olha, Chupola, olha, Chupola. Essa peça. Acabou pra mim. Tô pelada. Eu vou ficar com saudade de você. Acho que ela já quer chorar. Gente, ela que eu já tanto prestigiei. Minha irmã, companheira que me ensinou tanto em cima de palco. Eu gostei da parte que me sou que eu fiquei um pouco de orgulho. Eu também te amo muito. Quase que eu falei, ei, rapa aquela menina ali, aquela menina Betina. Aquela menina Biaguete que tava Betina pra fazer comigo, que eu só faço uma peça com ela.